música para você. 1, 2, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Saudações. Mestre Bruxo, algum indivíduo desconhecido adentrou a residência. Resisti como pude, mas de nada adiantou. Quem é? Infelizmente, não me concederam a menor cortesia de se apresentarem. Como sempre, inesperada. E claro, como sempre, linda. Não vai nem perguntar por que vim? Ou como o encontrei? Você não responderia com franqueza de qualquer forma. É bem verdade. Costumava ficar incomodado com todos os seus segredos. Agora entendo que se há algo que deseja me contar, me contará. Não preciso nem perguntar. Sente a sua falta, Geralt. Loucamente. Vamos para fora. Podemos ficar de mãos dadas e olhar para o céu, como naqueles romances fajutos de duas coroas. Trouxe uma quantidade considerável de livros. Deixa eu adivinhar. Está trabalhando em um novo feitiço? Errou feio. Estes não são grimórios, são só leituras leves. O nome da orquídea, viúvo por meio ano. Sempre achei que você fosse ocupada demais para dedicar tempo a algo tão infrutífero quanto leituras leves. É que eu era, mas agora, não. Algumas semanas atrás, percebi que não faço ideia do que fazer daqui em diante. Não tenho planos, nem objetivos. Sabe de uma coisa? Eu gosto disso. Finalmente posso parar de pensar em política e me concentrar no que é importante para mim. E é por isso que vim para cá. Está gostando de Toussaint? A paisagem é adorável. E as cidades têm seu charme, sem dúvida nenhuma. Mas o sol do sul é completamente incompatível com o meu guarda-roupa. Em resumo, vestir preto aqui é pedir para sentir muito calor. Talvez seja necessário que você mude sua preferência de cores. Que tal branco ou verde oliva? E perfume de nabo e margaridas para acompanhar. Acho que vou ficar somente às sombras, com você me trazendo bebidas geladas em intervalos regulares. Trago o que você quiser. Sabe, é um tanto estranho ter uma casa. Nunca imaginei você dono de uma propriedade. Foi algo que aconteceu por acidente. Mas eu é que não vou reclamar. Jen. Naquela época em que lutamos com a caçada, você havia dito que queria fugir comigo até o fim do mundo. Esse vinhedo é bom o bastante? Sim. Embora ainda esteja faltando uma coisa. O que seria? Vou dar uma dica. É grande, branco, possui quatro pernas, pertencente à categoria de taxidermia. Ah, claro. O unicórnio. Tudo bem. Você pode trazê-lo pra cá. Sabia que você iria entender. Você achava que um dia esse momento iria chegar? Eu e você, em meio à paz e ao silêncio, as abelhas zumbindo, os passarinhos cantando... Quase me arrependo de ter demorado tanto para vir ao seu encontro. Eu era boba feito uma gansa. Você tem dúvida? Embora eu imagine que tenha sido difícil vir atrás de mim. Você sempre foi orgulhosa, feito um pavão. Por favor, Geralt.
Não sou como as outras feiticeiras que pensam que viver com alguém é o mesmo que ter suas asas cortadas. Cuide-se com o que diz sobre suas colegas. Lembre-se, passarinho doente acaba sujando o próprio ninho. Bem dito, bruxo. Não só é bonito, como também é sábio. Me sinto como a gata que capturou o canário. Eu sou... Droga, você venceu. Desta vez. Ha! Como isso começou mesmo? Nossos duelos de palavras? Esqueceu? Foi em um vernissage em Banard. Você começou a fazer isso para não ficar maluco de tanto tédio. Lembro de achar o seu senso de humor lamentável e, ao mesmo tempo, cativante. Nunca mude, Geralt. Eu te imploro. Então, nos falamos mais tarde? Claro. Não vou a lugar algum. No que posso ajudá-lo, senhor? Obrigado. Até cu.
Você libertou a gente da fera. Será que poderia me libertar? Tenho coisas a fazer antes que escureça. Nosso cavaleiro de Rain mostrou. Você provou que tem as 5 virtudes da cavalaria em seu coração. Então a espada é minha? Posso mergulhar e pegar? A espada merece a mão de um mestre. Você deve provar suas habilidades em um combate sobre a superfície da água. Está pronto? Quando quiser. Então saque a sua espada. Você provou que certamente é digno de empunhar a espada. Contemple. Sua Irondite. Já nos conhecemos. Certamente. O Eremita também admitiu que o conhecia. A Dama do Lago. Sou eu. Não se esqueça de que é um homem certo e honrado, devoto do bem, e que por estas razões recebeu a lâmina. Agora, carregue-a. E espero que desta vez não a perca. Perfeito.
dá pra acreditar. Eu o bruxo tinha um do companheiro! Vai deixar o cu no cachorro. Pelas veias de Lebiota. Trabalho enobrece. Eu lhe garanto, Skellig é tão forte quanto as outras facções. Logo, ela será considerada canônica. Tenho certeza. Não sei. Sempre torci mais para o Nilfgaard. Vou ficar de olho nessa. Geralt de Rivia, fiquei sabendo de um torneio de Gwent. Certamente você veio ao lugar certo. Eu sou o Conde Martin Monier, chefe de organização. Nosso torneio é mais que uma mera diversão. Temos uma missão, espalhar pelo mundo a criação do meu irmão. É Skellig, uma nova facção de Gwent. Essas cartas novas, me fale sobre elas. O projeto delas personifica o espírito das ilhas. A potência furiosa, a beleza bruta e violenta. Famosos de Skellig, heróis tradicionais, berserkers e feras nos espiam das cartas. Bran Tursek é o líder da facção, é claro. E os outros famosos de Skellig? Hjalmar e Ceres Ancrite, naturalmente, mas não juntos. Também tem Heimdall, o herói, o venerável druida Arminho. A lista é longa. Baralho novo? De onde veio essa ideia? Digo, por que se dar ao trabalho? Buclair inteira me conhece como um grande amante e promotor de Gwent. Meu irmão já falecido também era conhecido desse jeito. A gente tinha outra paixão, viajar. Passamos muitos anos, quando a gente era jovem, no mar, marcando nosso território em todo canto do mundo. Mas o lugar que a gente gostou pra valer mesmo foram as Ilhas Skellig. O mar tempestuoso, consumido por uma febre, um temor suicida, se jogando contra os penhascos sombrios. Essa é a imagem que levo na cabeça. Esse e outros lugares inspiraram meu irmão a criar a facção nova. O torneio. Onde me inscrevo para jogar? Bem aqui comigo. Tem uma vaga, mas com uma condição. Você precisa usar cartas da facção Skellig. Já pedi para que vários jogadores experientes façam o mesmo. Infelizmente, todos temem o novo, desprezam o processo, se importam muito com o clímax, com vencer. Então eles insistem em usar seus baralhos já garantidos. Resumindo, você precisa de um trouxa que arrisque e tente provar que o Skellig não é pior que os baralhos consagrados. O melhor jeito de fazer isso seria vencer o torneio com as cartas do seu irmão. Nós estamos em perfeita sintonia, pelo visto. Vislumbre o troféu todo firme e forte. Ele pode ser seu se você vencer. Nada mal. Ficaria bem na minha casa. No aparador, talvez. Tudo bem. Vou tentar jogar com a facção nova. Mas isso é melhor que uma bronha pro Braulio. Só um detalhe. Eu posso te dar um baralho Skellig básico. Meu irmão, infelizmente, deu ou perdeu muitas cartas importantes. Não tem como eu vencer o torneio com essas cartas? Essa é fácil de resolver. É só jogar com os competidores locais e ganhar as cartas que faltam. E isso ainda serviria de treinamento para o torneio propriamente dito. Aqui as cartas que posso lhe dar. Pegue-as, por favor. O resto fica comigo. Já tenho um baralho bom para representar Skellig no torneio. Posso dar uma olhadinha?
É bom mesmo. Volte em 2 dias, então, para o começo do torneio. O Gwen consegue melhorar essa força. Os preços são os melhores deste lado. Eu sempre sonhei em viajar comigo. Dá pra acreditar. Eu tinha um... Monstros nojentos! É isso aí, carpeado! Ah, se apenas eu fosse saudável. Poderíamos conversar? Um castor me encheu. O que aconteceu aqui? Ei, o cavalo sai do lugar. Eu me senti. Pendurar a sua cabeça na minha cela. Melhor perguntar por aí. Os locais devem saber mais. Melhor perguntar por aí. Os locais devem saber mais.
gandaieiros, mandriões, lerdos, malevolentes. Exportamos espadas para Jefina, Ebin, Nazé, até para Zerricânia. Você não tem cara de cavouqueiro. Isso nos impede de fazer negócio? Não. Só significa que você dificilmente achará algo que lhe interesse aqui. Meus produtos são voltados para os homens de pedreira. Martelos, picaretas, creme de mão. Mas se quiser olhar, fique à vontade. Não te impedirei. Você é sempre bem apessoado assim ou só levantou com o pé esquerdo hoje de manhã? Eu acordei com o pé direito. Sempre acordo. Minha perna esquerda está manca desde o acidente. Eu já trabalhei aqui, quebrando pedra. Até que um pedaço de pedra do rochedo caiu e esmagou meu pé. Perdão. Me sinto um idiota agora. Não se preocupe. Tais acidentes são comuns aqui, ossos do ofício. De vez em quando, alguém quebra alguma coisa, torce um tornozelo ou o pescoço. Me mostre o que tem aí. Preciso ir. Exportamos espadas para Metina, Ebin, Nazé, até para Zerricânia. Mas que diachos estão fazendo, homens? Que praga! É só um acontecimento infeliz, é só isso. Voltem a esculpir. Se não entregarmos essa cabeça a tempo, o investidor vai arrancar minhas ameixas. É isso que você falará para a viúva do Emil? Que uma vaca esmagou ele? E que isso foi um acidente? Isso, senhor, é um assunto grave. Requer um especialista, um mago ou feiticeiro. O que aconteceu aqui? Olha, aquele bruxo que veio para a cidade. Talvez ele faça alguma coisa. Um exorcismo ou algo assim. Devíamos perguntar quanto ele cobra. Eu vi seu anúncio. Tem um problema com uma vaca. Tem uma praga, é isso? Sim, é. E uma horrorosa. Aborrecemos os deuses pra valer. Só pode. Em Zerricânia eles mandaram uma praga de gafanhotos. E depois de sapos. Aqui eles pularam direto pra chuva de vaca. Chega, chega! Não é preciso espalhar o pânico. Venha, mestre bruxo. Explicarei a questão para você. Sim, um infortúnio de fato. Ser esmagado por uma vaca? Uma pena, Emil. Ele era um bom trabalhador. Uma vez eu falei para eles que deveria haver uma explicação, mas aqueles lá, não. Já começaram a gritar, praga! Exigindo pagamento mais alto por conta de periculosidade e baixas condições de trabalho. Eles vão me arruinar. Meu trabalho é descobrir por que uma vaca caiu do céu, é isso? Isso também. A questão é como ninguém tirou o cadáver da vaca. Uma imundice tomou conta do outro poço. Temos medo de ir lá. Não me surpreende. A vaca, de onde ela veio? De que tipo ela era? Ora, do tipo comum, manchada. Nada em particular. O corpo dela está apodrecendo no outro poço, fedendo. E Emil debaixo dela. Você investigará isso. Aceitará o contrato? O que exatamente está acontecendo aqui? Construindo uma estátua do profeta Lebioda. Estamos esculpindo. Quer dizer, não toda de uma vez, mas peça por peça. Um investidor devoto reviveu o projeto depois de anos de abandono. Ele envolveu todas as pedreiras próximas para finalizá-lo. E estaríamos dentro do cronograma se não fosse aquela vaca. Por favor, mestre, pode ver isso?
Preciso saber mais sobre esse acidente. Alguém viu o que aconteceu realmente? Não, mas parece que tinha. A Osterve tinha acabado de ir ver como Emil estava quando, de repente, ouvimos um boom de doer os ouvidos. Logo depois, alguma coisa bateu em um dos guindastes. Aposto que não foi a vaca que acertou o guindaste. Provavelmente não. De qualquer maneira, amanhecendo, a gente foi ver. Mas o verme espantou a gente. Com isso, todo o trabalho foi interrompido e assim continua. Mestre, não espere mais, por favor. Você vai olhar a questão? Precisamos falar sobre a recompensa antes de eu decidir. Ah, hora de uma boa negociação? Então, quanto quer? Precisa baixar um pouco para valer a pena para mim. Certo. Mas essa é a soma total, sem bônus ou gratificações depois. Entendido? Vou investigar. Talvez seja um portal instável, mas duvido. Que Lebioda o abençoe com uma prole abundante. Ficarei aguardando o seu retorno. Devíamos largar as ferramentas, ocupar o prédio e mandar tudo para o brejo. Os vampiros atacaram a cidade. Dormi durante toda a vida. Deve ser o Emil. Os trabalhadores mencionaram ele. Pobre rapaz, azarento que só. Certo. Por onde eu começo? Esmagado por alguma coisa pesada. A base do crânio está rachada. Marcas de dente recentes. Necrófagos. Mas chegaram nele após a morte. Não vou descobrir mais nada no corpo. A pele está esmagada em certos pontos. Caiu de altura considerável. Barriga cortada. Sem muito sangue, então aconteceu depois da morte. O coração já tinha parado de bater. Marcas de dente. Pequenos. Então os necrófagos abandonaram eles, obviamente. Acabaram com a refeição num instante. Feridas de garras profundas. A distância entre elas sugere um draconídeo, um wyvern, provavelmente. Mas essas feridas não foram a causa da morte. Entendi. Ficou tudo claro agora. A vaca morreu quando caiu de uma grande altura. O draconídeo deve ter soltado ela. Um ainda jovem, provavelmente, tentando levar a vaca para o ninho, mas era pesada demais. Azar do Emil de estar no lugar errado. E aí tem o guindaste.
sangue. O draconídeo deve ter atacado com tudo. Largou a vaca e depois deve ter tentado estabilizar o voo. Foi ferido no processo. Ótimo. Acho que vai ser fácil rastrear. Vestígios de sangue draconídeo quase imperceptíveis. Estou no caminho certo. Começou a sangrar muito. Parece que a ferida foi mais séria do que eu pensei. Cheiro de mistura azeda. O draconídeo deve ter atacado uma destilaria local. Idiota. Nada mal. Pousou no telhado da destilaria. Causou um tumulto, fez uma bagunça e foi embora. Droga. Corpo meio comido com marcas de queimadura. Com certeza não foi um Weaver. Lagaz, só pode. Eles cospem fogo. Pegadas de pata. Se arrastou por aqui. Cansado demais pra voar. Estava bem mal. Mal se rastejando. O segundo draconídeo pousou aqui. Um maior. Esperou o menor se recuperar e voaram juntos. Deve ser fácil rastrear. O pequeno ainda sangrava, ainda bem. Saíram voando juntos. Provavelmente para o ninho. O rastro termina aqui. O ninho fica ali em cima. Apostaria a fazenda nisso. Ah, então foi mamãe quem ajudou você. Deve ser aquele forte destruído que o Lafargue mencionou. Vale a pena conferir. Não é o seu dia de sorte. O filhote do Lagaz parece estar entrando na briga.
Já era hora de eu conseguir um troféu. O resto dos ovos ainda não chocaram. Preciso queimar o ninho inteiro. Isso deve servir. O que será que aconteceu no Monte da Garça? Magia. Um local de poder. Vamos lá! Vocês nunca aprendem. Bruxo, socorro! Cuidado! Devagar agora, não vamos ser impossíveis. Ah! Nossa, o filho de uma froladeira! Ah!
atenção! É hora de acabar com isso. Vamos lá! Não deve haver mais delongas. Atenção! Atenção! Todos nós! De uma vez! Precisava mesmo vir cutucar os nossos narizes? Você salvou a minha vida e lhe agradeço. Se precisar de alguma coisa, encontre-me na Cocatriz. Aberração! Umas feridas pestulentas de lebiosa. Thank you.
Menos dessa! A vingança será minha, nesta vida ou na que está por vir. Sou Maximus Nonius Macrinus. Esse fedor.
E então? Descobriu como a vaca voou? Sim, vocês podem voltar ao trabalho. E não era uma praga de vacas do céu. E não disse isso desde o início? Tirou um peso das minhas costas. Então, o que causou a queda do animal? Um jovem lagaz que sobrevoava a pedreira deixou ela cair. Estava tentando levar para o ninho para alimentar sua mãe e irmãos. Provavelmente nunca mais verão as criaturas. Queimei o ninho, os ovos, tudo. Uma precaução louvável, mas como disse, só posso pagar o combinado, não tenho mais que isso. Aqui, fique com isso. Eu agradeço, mestre. Tudo esclarecido agora, né? Sem Deus e sem pragas, só um dragão, que foi embora também. Compensaremos a viúva do Emil e encerraremos o assunto. Por que continua aí em pé esperando o homem? Volta pro trabalho! Anda, anda! Mestre, o que eu faria sem você? Multidões de seguidores de Lebioda louvarão em oração. E você vai me pagar, né? Mas é claro, sua recompensa. O investidor é um homem de negócio sério. Nosso plano prevê conversões em massa. Com as doações que seguirão, nós pretendemos recuperar o custo da produção entre 3 ou 5 anos. Tudo foi calculado até a última moeda. Boa sorte, então. Passar bem. Após o extermínio da fera, as cineiras estarão ainda mais inspiradas. Vamos descobrir mais um prazo. Você realmente matou a fera. Como vou dizer ao investidor?